Muito bom dia, começa mais um Pode Doutor aqui no SBT e hoje a gente vai falar de um assunto muito legal. O assunto é o futsal de São José do Rio Preto, a história do futsal da nossa cidade, da nossa região. E eu convidei simplesmente o Pajé Martins, cuja história do futsal se mistura com a história de vida do Pajé. Bom dia, Pajé, tudo bem? Tudo bem, que... Um abraço, um bom dia a todos os telespectadores aqui da SBT. É um prazer muito grande poder vir falar sobre o futsal, esse esporte que mexe com a minha vida há muitos anos. Ô, pajé, como é que é essa história do futsal? Você jogou futebol, você sempre foi professor, como é que foi a história? Não, na verdade, eu sempre gostei, né? Eu fui árbitro, inclusive, de futebol de campo. Ah, você já apitou? Já, já fui árbitro nas duas ligas, nas duas federações, tanto da de futebol de campo como da de futebol de salão mas já em 1962, 63 eu já organizava campeonatinhos de futebol de salão na escola, primeiro lá no Alberto Andaló, depois no Senai, que eu sou da primeira turma do Senai aqui de Rio Preto, primeira me formei. Turma. Então, não, eu lá jogando e organizando, mas eu era molecão nessa época, eu tinha 15, 16 anos, mas sempre fui apaixonado pelo futsal. Aí eu tive alguns anos afastado, que eu morei em São Paulo, uma boa época, né, de 64 até 76. Aí vim para Rio Preto, quando eu me ingressei na, na mídia, ali na Rádio Independência. Comecei trabalhando com Nag, com Alberto Ciccone, Rita E ali eu comecei, procurava sempre acompanhar mais jogos, mais futebol de salão. Você né? trabalhava na Rádio Independência? Trabalhei em todas as emissoras de Rio Preto, como repórter né, de campo. É, fiquei mais tempo. Você na... foi repórter de campo também? Repórter de campo. Até esses dias atrás eu encontrei com o. É. Dá da, da Maravilha? Dá Dá Maravilha. Lá em, Camp... em Paulínia, por coincidência, a filha dele mora no mesmo condomínio que a minha filha morava até há poucos dias. E ainda eu comentei com ele, a filha deu muita risada, do jogo que ele fez pela Ponte Preta aqui no Mário Alves Mendonça, e ele simplesmente pegou um capacete de um policial e ficou correndo no campo. Isso aí deu que falar. Isso... Isso foi não, já, não nada, lembro o um ano nada, já. Eu trabalho, né? Nessa trabalho. época eu era repórter de campo. Aí, com, é depois com a com a ida do Mário Luiz para rádio para diário né rádio diário lá de Mirassol é, me passaram para comentarista esportivo aí eu fiquei também na saída do Cri do Rubens Celso, também da Independência, que fazia hora fantástica. Ele foi para a TV Progresso. Roberto Toledo, que era o diretor artístico, colocou eu para fazer programa policial. Então fiz um pouquinho de tudo. <laughs> ah, você fez programa policial e, também? Isso, pode... fiz a hora fantástica. Alguns meses ali é. na Independência, nós tínhamos uma audiência monstruosa, né? É. Quando nós estávamos ali em São José do Rio Preto, 16 horas e 4 minutos, começa aqui na Independência. Rio Preto parava, cara. Rio Preto é. parava. Hoje o rádio está meio né, defasado, a própria imprensa. Né? Deu, é. A, a, a mídia social, a internet, celular, isso aí tomou muito espaço. Aí, como eu já ia me apaixonando pelo futsal, eu fui convidado a ser candidato a presidente da Liga Rio Pretense de Futsal. Isso em 86. E eu assumi a presidência em 86. Você foi o presidente da Liga? Fui o presidente. Cada mandato era dois anos. Quando venceu o meu segundo mandato, eu já estava há quatro anos, é, nós tivemos uma eleição e eu não podia ser candidato. Então, ali na hora da assembleia, estava hum. o Nelson Silva, na época era presidente do Monte Líbano e também vice-prefeito, né? Estava o Gomes de Seta, presidente do palestra, o Eteuvino Ramos, que era presidente do Frango Sertanejo, Fouquini, pessoal assim todos. E o Nelson Silva, na hora da assembleia, ele pediu a palavra. E qual foi a palavra dele? Pelo bom trabalho que o Pajé vem realizando, é, eu gostaria de prorrogar o mandato dele. E nós não fazemos eleição hoje. Aí eu, na hora, eu levantei e eu disse, né, o senhor, por favor, não pode. O, nós temos aqui o estatuto, um estatuto né, que é proibido. Falou, Pajé, a Assembleia é Soberana. Nós vamos mexer nisso aí agora e você vai continuar presente. E continuou. E eu continuei mais um pouco lá. É. E até hoje, né? O pessoal fala do trabalho que eu fiz e tal. Isso foi em 80, já em 90. Eu já tinha feito uma Copa Internacional em, de, para crianças aqui em Rio Preto. Copa Internacional de Futsal? Essa que... Copa, Tedesco, que foi até assim algo bem diferente, sabe? É... E a realização foi aqui em Rio Preto? Foi aqui em São José do Rio Preto. Então, quando eu, o prefeito, na época, era o professor Manuel Antunes, que eu tenho um carinho, tinha um carinho muito grande, né? Infelizmente, ele já partiu do nosso mundo, ele foi uma pessoa maravilhosa. E eu, quando eu fui conversar com ele no gabinete, pedi alguma ajuda da prefeitura... Hum. Ele deu risada. Ele falou, pai, você está louco. Copa eu, Internacional. É, eu só tô, eu tô, trouxe aqui em Rio Preto, do mamadeira até o infantil, que é mamadeira, fraldinha, pré-mirim mirim infantil. Quer dizer, dos seis anos até os 15 anos. Veio o Santos, veio o Flamengo, do Rio de Janeiro, Clube de ABC de Engenharia lá de Santo André. Veio o CIMAL de Santa Cruz de la Sierra, Bolívia, o RTP de La Paz, que aliás, RTP é um canal de televisão muito forte lá, tipo Globo assim aqui, né? É daquelas cabeceiras mesmo, Sim. lá no, na Bolívia. E veio, estava com 380 crianças aqui. Eu não peguei um tostão de ninguém, nenhum tostão. Certo. Foi tudo na base, assim, eu falava Pelo com o um ger um gerente de um banco, um amigo meu, chegava, poxa vida, você pode colaborar? O que você que pode ajudar? O o que você quer? Eu falo, dá para você me dar 10 quilos de feijão? Oh, 10 quilos não, pajé, eu vou te dar 60 quilos, vou te dar um saco. Você vem buscar? Eu falo, não, o senhor manda entregar lá no alojamento. E o alojamento eu arrumei para todas as crianças no Justino Jair Faria, que é aqui no Alto, Sim, Rio, Preto, Alto né? Rio Preto. Eu arrumei ali o alojamento para todas as crianças e tal. E foi algo assim maravilhoso, sabe? No dia da abertura, é... só para você ter uma ideia, o pessoal ter uma ideia de o que foi a Copa Internacional, como ela chamou a atenção da cidade nós desfilamos em vários ônibus do pessoal de fora que estava aí, né? É, os ônibus todos desfilando, muitos carros dos pais e eu arrumei alguns batedores da polícia militar para ir conduzindo. saiu do Justino, já Faria, ali desceu ah, dos estudantes, entrou na Independência. o roteiro era ir até a Bernardino hum. Bernardino descia até o fórum, o Marechal Deodoro entrar para a Avenida Alberto Andaló e, dali, partir pro... para o Ginásio Natalone que era lá a abertura. Os policiais ficaram tão emocionados, gostaram tanto daquilo, e eu pedi para não botar fogos, que a criança põe a cabeça para fora, podia acontecer alguma certo, coisa. Precoce. Não teve, teve muitos prédios jogando papel picado, coisas assim. sabe? A vida, que bacana. Seis horas da tarde, na hora do rush. Os policiais ficaram tão encantados que eles não, eles não viraram na Marechal. É. Eles desceram Sim. até a Silva, foram até a Coronel, até para o dente de Moraes, voltaram mudaram para o, o trajeto, Subiram para o fórum, foi aquele tempo. Nisso aconteceu o quê? e aquela fada, nego com corneta. O professor Manuel Antunes estava no gabinete, perguntou para o senhor Norato, me parece que era o chefe de gabinete. Se não me falha a memória, ou ele é ou o legário dante. Eu sei que ele perguntou para um dos outros: o que é esse barulho? Ô oh, professor, é aquele negócio o pajé lá. <laughs> Você não... Aquele negócio O não convite está em cima da sua mesa. <laughs> é aquela... não... O Mané, na hora, já chamou o motorista, já foi lá pro ginásio. Graças ah. a Deus que ele foi. Por que eu adoro, graças a Deus? Que quando ele chegou lá no ginásio, aquilo lá lotado de gente, lotado, que lutava. Coisa linda mesmo, sabe, o Desk? Ele chegou perto de mim, pajé do céu, você está precisando de alguma coisa? Eu falei, professor, me ajuda, pelo amor de Deus. O que, que você está precisando? Dinheiro quanto verbo? Eu falei, eu não quero dinheiro, professor. Eu passei lá no alojamento, eu estou com 380 crianças lá, e está muito sujo os banheiros, eu preciso de uma equipe lá... E de tem... limpeza. De limpeza, e preciso de um encanador e um eletricista. Se der algum problema, eles estarem lá. E preciso também uma ambulância, porque se uma criança machucar, alguma coisa acontecer, eu não sei onde eu vou levar essas crianças. Ele já chamou, chamou o alegário Dantes, mandou, dali a pouco já estava a equipe de limpeza, encaladora, eletrista no alojamento, para ficar lá até o final, dez dias. Ah, foram dez dias. Dez dias, dias. olha só, tinha equipe para danar, tinha jogo o dia todo. E dez dias alimentar esses Nossa, gente. mas nós conseguimos. E no final ainda demos uma caminhonete F1000. F100, né? Aquela caminhonetezinha. De mantimentos, mandamos lá para o São Judas Tadeu. Ah, do que sobrou. Sobrou, do que sobrou. O que Pajé, quem foi campeão, você lembra? Ah, foi difícil. Eu sei que meus times ficaram tudo em último lugar. É. É, porque eu estava começando, eu estava começando, e completando ainda que o Mané mandou uma UTI móvel, ficou na porta do ginásio, Ficava o dia todo, que tinha jogo o dia todo. Né? Eram cinco categorias. Todo mundo jogava é com todo mundo. Esses isso. Pô, a madeira é seis anos de idade, seis e sete. Poxa, Depois, oito e nove, é fraldinha. E aí essa UTI, os paramédicos, vinham para o alojamento, passavam a noite ali, graças a Deus, não tivemos nenhum problema. Falei, ah, algum vômito, alguma coisinha assim, que é normal, normal de criança. É. Tudo bem. Mas foi maravilhoso. E a premiação. É, ficou, nós ganhamos tudo, foi do Pedro Moreno, que tinha na época essa empresa em Rio Preto. Sim, ficou eu exposto lá na vitrine dele durante todos os dias. Foi algo assim sensacional, sabe? Foi mesmo... Eu só lamento uma coisa de tudo aquilo ali. Nós tiramos tantas fotos, tanto fizemos uma filmagem. A Silvia Munhoz, uma mãe maravilhosa de um dos meus alunos, hoje um dos filhos dela é médico inclusive na cidade de Novo Horizonte, o outro está aqui ainda na cidade. E... Você perdeu essas fotos todas? Então, quando teve o um incêndio lá na lanchonete da minha esposa, no Natalone queimou tudo, inclusive os troféus, aquilo que eu tinha tudo lá, aquele acervo tudo, né? E a Silvia tinha duas dois VHS mais. contando a história disso, que eu contei tudo aqui do Internacional, tudo gravado em filme. E ela foi para a praia, ela morava ali no Jardim Bordom, ela foi para a praia e, infelizmente, entrou ladrão na casa dela e... O que ela mais lamentou. Mas é que assim, foi... toda, toda essa história que você acabou de contar não tem. Não, não, tem, não... tenho nada, nada tem Algum, algumas crianças, que eu falo criança, mas hoje estão na fase dos 40, <laughs> é, e eles certo. me chamam de Pai é, Ah, Pai é, E tem o um grupo na, na, na WhatsApp, é o Filhos do Pajé. Ô, Já, e foi nessa época que o, o futsal de Rio Preto se destacou com aqueles grandes times que quase que disputou. Porque o futsal era uma referência, da né? Rio Preto era referência no futsal. Exato, eu tive essa sorte, né? Mas nós podemos... Foi nessa época. Vamos deixar a resposta para pós, os comerciais? Tudo bem. Depois, além disso, eu quero saber a história do nome Pajé, Pajé porque não tem nada de índio Pajé. Não, vamos lá. Então tá bom, a gente vai para um breve intervalo e a gente volta no minuto só. Ei, você? Já foi no Tela 2 hoje? Ainda não? Então deixa eu te mostrar! Edição salta aí! Para quem curte curiosidades e entretenimento, tem o top 5 e colocou ele lugar! Quer música? Tenho na caixinha. Enquanto você fala, inclui essa na lista. Já nem mas eu quero mais que vai dizer. Se o lance são histórias emocionantes, surpreendentes. Uma história, uma história de luta. E ninguém podia me ajudar. Bom, eu achava que não poderia. Eu fiz o meu sonho, o objetivo de vida. Entrevistas com artistas, com um jeito diferente, com muitas curiosidades. Tenho sintonizados! Se o papo agora é moda e comportamento, ah, tem o É Tendência. Se o lance é política, aí tem o Tela Política. Mais um tela política. Temos... Agora, o assunto é cinema. Sim, nós temos conteúdo para você: lente 100 milímetros. Estou tão coreografado quanto eu deveria uma nação convencional. Esquece o Crepúsculo, Há 15 anos. Um bate-papo diferente e atual. Bora para um café com selinho? Com o Marcelo Camargo? Ah, tem curiosidades para saber o que se passa por detrás das câmeras, né? Ah, tem sim. Então vem com a gente, com o making-off da TV. A psicóloga vai estar de um lado, a mira do outro e conversando sobre diversas. Olha só, invadindo literalmente. Aqui não tem sossego, Mi, Nós temos aqui a direção de imagens com Luizinho, ele que faz todo o poste da câmera, sem contar as séries documentais e emocionantes que só o Tela 2 tem para você. E ainda as inúmeras opções que você tem de graça no tela2.com.br. Só cola e play. Tela 2. A plataforma de streaming cheia de conteúdo e gratuita para toda a família. Vem! Estamos de volta aqui com o Pódio Doutor com o Pajé, né? Pajé, antes da gente entrar nesse assunto do futsal da de Rio Preto. Aí você estava falando que você perdeu os acervos. E, e, e você fez uma tentativa de tentar localizar junto a... Não que queimou, obviamente, mas esse que foi furtado da casa da... Da Silvia. Da Silvia. É, é, do Mauro Munhoz. Realmente, é, eu na época, inclusive, como eu disse anteriormente, eu apresentava a Hora Fantástica, uma audiência muito grande. E eu fiz apelo, sim, durante uma semana, pedindo, por favor, para alguém devolver, que eles não iam fazer nada com isso. Não servia para nada. Para eles não se apresentarem e tal, porque tinham sido roubado, um produto de roubo, não é isso? De furto. É. É, Para eles colocar em algum lugar, mas não comoveu ninguém. Não, não comoveu não, ninguém. É, não. Que jogar dentro de um rio, alguma coisa. Eles não sabem como isso doeu no coração de muita gente que queria ver aquilo. Tá. Um dia desse, inclusive, eu recebi uma gravação de uma mãe hum. do Liminha, nosso colega de rádio que faleceu também tão precocemente, e ele transmitindo o jogo da final de 91, que foi a primeira vez que uma equipe do interior... Nessa categoria flaudinha, foi campeão lá em São Paulo, invicto. Puxa lá em São vida. Paulo, ganhamos de 6 a 2 o Jorginho Pincel, que hoje joga no Chipre, está com 42 anos, né? Vai fazer não, vai fazer 40, ele é 83, é, em abril agora, dia 23 de abril faz 40 anos. Ele fez quatro gols, horas na final. E ele, aquilo ali arrepiou, sabia? A mãe me mandou essa gravação no WhatsApp um dia desse, Coisa linda, Maria Amélia. Que inclusive é odonto, né? Dentista aqui em Rio Preto. A mãe desse menino. Tá o pajé, e essa história do nome pajé? Como é que é? Porque você não tem nada de índio, pajé. Né? pajé. Quem, quem é, pensa que você vai ver um índio, é um loirinho. Na época, na época de jardim de infância ainda, aí meus 4, cinco anos de idade, foi lá para 1952, 53. Você é... eu já estou com um <laughs> pouquinho mais de 50. É, tá eu certo. já completei 50 eu de casado completou. em janeiro, ó, rapaz. De casado? De casado. De casado. Eu e bar... fiz bodas de ouro, graças a Deus, em janeiro de 27. Casei em 27 de janeiro, de 73, lá em São Paulo. Por coincidência, no mesmo dia. Mas você eu... não era o pajé ainda? Não já, não, já no casamento já. Já era. Já. já. Veja bem, teve uma festa dia dos índios. E foi colocado em mim, eu era pajé. E pagé, essa festa foi aonde? Na, na escola? escolinha dele, ah, coisa de jardim de infância, <laughs> hoje é presinho, naquele tempo era jardim <laughs> de infância. E me colocaram essa máscara, a molecada me chamava de pajé e eu ficava bravo. E aí, aí, eu fiquei, pegou, aí pegou, chocou, pajé, pajé, Chegou o ponto de um dia, o um gerente de um banco, o Espino, que era do Banco Comércio, comércio e Indústria, comércio, ligar na minha casa e perguntar para minha mãe: José Manuel está? Minha mãe falou: Não, aqui não tem ninguém com esse nome. <laughs> a sua mãe falou isso. Depois mas... que ela disse: Ai meu Deus do <laughs> céu, José é Manuel Pajé. <laughs> então pegou tanto. Aí, então pois, é José Manuel Martins. É, José Manuel Martins era o nome do início. Certo. Aí eu fui para São Paulo e tal. Quando eu vim para cá, é. eu coloquei o pajé. Ah, você acrescentou? Eu o pagé então hoje está no documento. Tanto é que minhas duas primeiras filhas, a Marjoria Cristine e a Tiesa Cristi, é só filha do José Manuel Martins. E agora a Dilian Cristine, a do César Cristine, que são minhas gêmeas, minhas caçulas, ah. elas. Já tem o pajé no nome. Ah, é filha o... é do José Emanuel Pajé Martins. Eu fiz aditamento, eu não lembro que ano que foi. Mas então o pajé está. Tá... Hoje é oficializado. Hoje é oficializado. É, é, é hoje é oficializado. Mas é o não é a história. E não tem pajé. nada a ver com isso só uma, e, uma brincadeira e de cima. O preto, escola. Eu, felizmente, se falar em pajé é todo, mundo, todo conhece. mundo conhece é difícil achar que não né Tá certo então Pajé já sabemos a história do teu nome porque muita gente perguntou Tô aqui na redação mesmo aqui nos estúdios falou, mas é o nome. Que ia chegar um índio né é tem Aí mãe chegou... que passa mensagem O senhor leva a a chamou o senhor de Pajé é não é meu nome eu faço <laughs> Pajé é. E o futsal aqui de Rio Preto já foi destaque, né? Foi, Daquele, nós tivemos. Frango sertanejo. É, nós tivemos grandes equipes, nós tivemos. Além do frango, o frango foi mais assim, né? O frango sertanejo foi mais a nível estadual, até chegou a para a Itália fazer alguns jogos e tal. Realmente foi uma época muito forte. Mas ali nós tínhamos grandes equipes, o, frango, o Frigorífico Alvorada, uma molecada sensacional. Nós tivemos o Falcine, é, o Silkor. Ah, colar. Né? Tivemos muitas equipes boas em Rio Preto, sensacional, dava gosto. Naquela época, você ia para o ginásio e lotava. Como era o um futebol amador, que hoje nem liga não tem mais. Infelizmente. Hoje, eu não sei o que está acontecendo. de Agora, 2000, a, Além do futsal, você tem saudade do Mário Alves Mendonça? ali em estar... Rio Preto começou a. O, o América Preto ali era embatido. Começou a acabar o nosso América ali, né? É. É, eu, inclusive, na época, cheguei que fazer algum comentário. Eu fui contra a construção do Teixeirão. Se não me falha a memória, isso já faz décadas, a gente esquece, vai ficando com a idade também. Me parece que foi eu e o Mário Luiz, só que fomos contra. Ainda eu lembro quando o dia que o Pedro Batista falou: ah, Pajé, você não entende nada, Rio Preto é centro de região, vem todo mundo aqui, nós precisamos de um campo bem grande. Gente, naquela época vinha quatro times grandes aqui, hoje vem um ou às vezes dois. O nosso Mariós Mendonça era melhor que o campo do Corinthians, na época, que era fazendinha. Era melhor que a Vila Belmiro e melhor que muitos campos por aí. Para que fazer aquilo não, e, era, e era difícil ganhar do América. Mas hein? é porque ali fervia. fervia. Se, aquele dinheiro que pegou do Luiz Fernando Gaúcho, eu não lembro na época, um milhão e tanto, que era o Gaúcho que foi vendido, com aquele dinheiro que incentivou a construir o, o, o Teixeirão iludir o Benedito Teixeira para fazer aquilo foi uma besteira muito grande no meu ponto de vista cada um tem o seu eu Não me quero... lembro do Canada um grande amigo que eu tive que felizmente já faleceu ele na porta do Mário Alves Mendonça contra a, a demolição, a contra -venda, era, a venda, uma campanha lá. É, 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 é. Teve foi... um movimento na cidade para que não foi, que fosse foi. mantido. Teve, então. E ali com aquele dinheiro fazia uma fundação. Eu não sou engenheiro, sim. não eu engenheiro, não, mas a gente tem um pouco de visão. Fizesse uma fundação naquela arquibancada maravilhosa que tinha do lado de lá, que fazia o fundo lá para o né, pro plantão de polícia, a delegacia que era na é, época. Do lado de cá, onde tinha aqueles eucaliptos com uma arquibancada pequenininha, fazia um tobogã ali. Indo do lado da cidade, aqui, que vem, faz costa para o centro, ali fazia uns camarotes, igual fez na Vila Belmiro, gente. Não precisava mais que isso. E hoje, que só vem uma vez aqui, ou uma é. vez, ou duas no máximo. E aquelas piscinas lá, a piscina mais funda de Rio Preto. Ah, é, né? mas... Eu aprendi a nadar naquela piscina tudo do América. ali era muito bom. Cinco metros e meio de E ali a gente fervia mesmo, fervia. fervia. Eu, inclusive, sofri muito ali num jogo. América. E quem que foi, rapaz? a cabeça aqui, mas os dois combinaram porque os dois empatando não caía ah. e quem perdesse caía. Eu não lembro com quem que foi, cara, eu não lembro. Tá na ponta da língua, não está saindo. Certo. E o povo começou a jogar coisa para dentro do campo. Porque... Não, não foi com a Ponte Preta não, foi, foi, foi outro time. Eu não tô, já já eu lembro. é assim, demora para ele <laughs> a pista. Mas ó, entendeu? <laughs> ó o que que aconteceu, rapaz? Ficava o time do América de um lado Franquena não é franquena, foi outro do outro lado lá. Ficava batendo bola aqui, chutava para lá, eles batiam a bola e chutavam para cá. Terminou 0 a 0 Ah, o povo começou a ficar revoltado. Começou eu, a tacar as coisas. E pô. você estava lá. eu estava de repórter de campo <laughs> e caía pela na cabeça. Ele tinha que se não, mas eles tacavam muita coisa. Nossa, senhor. Né? Urina, senhora. principalmente. Nossa, né? senhora. Tinha um saquinho lá que o povo ia e jogava lá fora. Rapidamente. A minha sogra nunca tinha visto Palmeiras jogar. Em, no campo, né? Você é palmeirense, não, Pacheco? Ah, sou. Sou da, fã da academia do futebol brasileiro. Aí, e nós viemos de São Paulo para cá, e eu levei ela no Mário Mendonça Do jeito que é nós entrando na, do lado de lá, lá de cima tacaram um saquinho com esse Guaraná que saiu é ali, pá, pegou <laughs> na cara da velha. Vamos embora na hora, não vamos assistir mais jogo, não. Foi é... sensacional, não esqueço disso, rapaz 40 anos ou mais. Opa, já é outro assunto que eu queria abordar, nessa, voltando para o futsal. No centro de eventos teve uma final que foi o time daqui que disputou, né? Como é, é que foi essa história? Era mas... o time do RP é, Rio Preto Futsal, né? Que era comandado Preto, pelo Futsal. Júlio Martins, é. Hum. O Julinho, meu sobrinho, ele que comandava isso aí, porque, como eu disse já anteriormente, Até 15 é, anos. eu ia até 15 anos. Daí passava para a mão dele. Fomos grandes jogadores. Hoje nós temos meninos que jogou comigo, empresário, tem operário, tem delegado, tem promotor de polícia. Graças a Deus, é o que eu sempre procurei fazer. Eu procurei sempre dar uma formação, ajudar os pais na formação das crianças. E nessa final, o Renatão, que está aí, o nosso cinegrafista, estava nela. Tava por isso que lá. eu estou destacando aí o centro fato. Centro de evento completamente, vontade ali, eu lembro. O centro, centro de evento. Centro de evento. Como o Manuel... Antunes, um dia não acreditou que eu ia fazer aquele evento. O Internacional. O Internacional também não acreditava que ia dar tanta gente lá. Nem a polícia mandou ninguém para lá. É. E depois não dava para chegar Mas lá. Mas esse foi estadual, o que foi esse? Estadual. É. Estadual. É, é a campeonato estadual era. Não era bem a final, não. A gente já estava numa carga de mata-mata e o Santos veio aqui simplesmente com Santos. sete jogadores, sete jogadores da seleção brasileira. Para jogar com o nosso time. Para jogar contra o nosso time que era tudo formado em casa. Não, tinha, não mesmo, tinha estrela mesmo. de fora não Mas tudo foi, nossa, era uma molecada. Era eu boa. Falo molecada, Porque hoje eles estão claro, correndo de gol, claro. Mas é o... são meus filhos, sabe? É meus filhos, eles. Mas jogou, jogou bem? Nossa Senhora. Jogava muito maravilhoso. Anteriormente, eu fiz um jogo em 2001. Nós fizemos um jogo pelos Jogos Abertos do interior. É, pegamos o Santos. O Santos já estava com uma porção de jogador da seleção. Isso em 2001, quando teve jogos abertos em Rio Preto. É a última vez que teve, né? Nós tivemos em 63, quando inaugurou o ginásio do Palestra, que agora demoliram, infelizmente também. Foi o primeiro Jogos Abertos aqui. Eu já estava lá na área. E depois, em 2001, aqui em Rio Preto, nos Jogos Abertos, nós jogamos contra o Santos e demos muito trabalho. Eu estava com uma molecada de 16, 17 anos e naquela época os Jogos Abertos era até 19 anos. Que, infelizmente, a política acabaram até com os nossos jogos abertos. Hoje é primeira divisão, segunda divisão, Entendi. idade livre. Você estava com a molecada, mas tinha é. o, os outros com 19 quando acabou Quando acabou, hum. veio o um diretor, o Tomate, e um treinador. já eram amigos meus, a gente faz amizade através do esporte lá de Santos, para levar dois jogadores meus, eu queria levar. E eu, como sempre eu fiz, eu nunca endireitei, nunca endirecionei nenhuma criança para um time de futebol. Eu chamei o pai de um, que é o Alain, que hoje é delegado aqui em Rio Preto. Ele não quis ir, porque ele queria acabar a faculdade, fez muito bem. E o Gustavo, que eu chamei a mãe, ele não tem pai, o pai dele já falecido, veio a mãe lá, ele acabou acertando, ele foi para o Santos. Só que deu azar que aos que patrocinava a categoria de Bairro Santos, quando ele chegou lá, logo em seguida, perderam o patrocínio. Aí ele ficou um pouco lá, mas ia embora, acabou não dando certo. Ô, é por conta dessa responsabilidade, assim, dessa sua forma de trabalhar por amor, e, e que você foi homenageado na Câmara Municipal, que eu gostaria que a Câmara filmasse aqui a homenagem. Que ano foi essa homenagem, Pajé? Você ganhou essa homenagem mais uma medalha. É, no mesmo dia, foi uma, uma, uma sessão solene, que foi o professor Walter Fará, muito amigo meu, também batalhou muito ele esporte de Preto, um esporte que eu não gosto. Sem é é lutas, karate, nenhum tipo. Né? Eu não gosto. Judô dele, né? Ah, judô, eu, verdade. Eu, não, judô. eu ia para jogos abertos, eu cobria tudo. Natação, tudo. Até tênis, tudo, tudo. Mas em luta eu não ia. Ah, eu você não, não gosta? Eu não gosto. Nenhum tipo. Eu tenho filha que luta maitá, é outra... Mas eu não, não gosto Não disso. é sua prova. É o esporte que não entra na cabeça. Não entra. Pai. Não, luta não. Nem luta livre, nem boxe, nada. Não falou de brigar, de bater no cara, não é comigo. Ô, pajé, como eu disse... Você, a história do futsal da nossa região se confunde com a sua história de vida. Hoje o pajé está com que idade, pajé? Estou com 75 anos, né? Graças 75, a Deus, pajé. Com a mas saúde, com gás, hein? Minha saúde legal, estamos brincando ainda, depois de três anos parado devido à pandemia, depois de algum outro probleminha que aconteceu aí politicamente falando, né? Eu acabei. Através. A minha neta arrumou aquela quadra lá no... Na José Moreira, né? Você está José... com a escolinha lá na José Moreira. Ter... Fala o um endereço para nós aí, para a gente falar. É já... de terça e quinta, a partir das 16 horas, né? Terça e quinta-feira, quinta. a partir das 16 horas. É, eu tenho ali para uma turminha de, 10 até, de 11 a 15, de 7 a 10 e até 6 anos. São três turminhas em horários diferentes. Da escolinha de futebol. É, é, na escolinha de futebol. Mas é para brincar, distrair a cabeça e deixar velho, mas. Não, e é bacana. Eu quero, é José Moria. Você sabe o número lá, Rogério? 6939. ela 69, faz, é, faz fundo ali para o. E tem vaga aí, para que o pai quiser levar a criança é, lá? Tem sim, se alguém quiser nos procurar, por favor. Tem o telefone, quiser Pode. mais informações, 98184 7673. Isso aí é o nosso WhatsApp. Quer dizer, que ainda dá tempo, né? É. o pai levar uma criança para ser aluno do PAGEC, que, que é a história do futsal de Rio Preto, da nossa região. Não existiria sem a figura do pajé, com tanto sucesso que foi. É, não é tanto assim. Pajé, não, eu, né? eu tenho te um respeito assim muito grande, porque você vê, já está com a vida arrumada, está sossegado, mas não, continua naquilo que gosta, que demonstra realmente a paixão pelo, pelo futsal, que é você continuar ensinando essa molecada. A, a gostar do futebol e, a, e aprender a jogar. É, o mais importante nessas escolinhas é a criança aprender o respeito aos pais, o respeito aos próprios companheiros. Ali mesmo, com criancinha pequena, eu peguei no braço de criança e levar para fora para ter um papo, sabe? É. Quer brigar, quer chutar. Coisas que eles aprendem aí na televisão. Infelizmente hoje mostram muitas coisas que eu no meu ponto de vista não deveriam estar mostrando. Tá certo. Eu já fui lá assistir, os pais ficam lá todos assistindo, ah, ficam orgulhosos. É uma eu euforia, colega. é uma euforia. Opa, <laughs> já infelizmente o nosso tempo está chegando no final e eu queria que você falasse aí rapidinho aí se despedindo e, e sim para a gente encerrar o programa com a sua belíssima participação. Entendeu? Eu só tenho a agradecer a você. Dada essa oportunidade, a gente poder relembrar um pouquinho do nosso esporte, do futebol de salão, principalmente. Eu fiz jogos regionais, jogos abertos, jogos do interior é, de 84 até 2001. Aí me afastaram, né? Eu não servia para o esporte, me colocaram à disposição, mas me mandaram para o céu. Eu fui trabalhar numa escola maravilhosa de crianças, me sentia muito bem. E hoje eu voltei até a fazer alguma coisa por causa disso. Eu fiquei três anos praticamente parado. Não sei, minha vida mudou muito. Eu tava, não financeiramente, graças a Deus, minhas filhas podem até me ajudar. Mas a cabeça piorou bastante. <laughs> tá bom? Muito mas tá, obrigado. Mas está bem. Eu, graças a Deus. Isso eu é agradeço importante. a você por essa oportunidade. Um abraço a todos. E, para encerrar o programa, eu só quero dizer uma coisa. O pódio doutor não poderia deixar de fazer essa entrevista com um ícone da história do futsal de São José do Rio Preto, que é o Grande Pajé. A você que está em casa, um grande abraço, um ótimo sábado e até sábado que vem.